Aqui no meio do óculos. Inspira. Solta o ar devagar. Se você precisar pesando, cansando, fechando. Quando for dar de 3 até 1, 2. Isso. Relaxa completamente, vai relaxando cada vez mais profundo. Isso. Muito bem, vai relaxando. 5. Oiê, tô esperando pra pegar o Jake na escola, mas quero falar sobre alguma coisa que é muito importante pra mim. Eu já falei aqui algumas vezes que eu me arrependi de fazer minhas tatuagens, porque é algo pra sempre. E não que eu não tenha gostado, mas eu gostei, só que por um tempo, sabe? Depois eu enjoei e mudei de ideia, mas era tarde demais. Então eu sempre quis retirar elas a laser. E hoje é uma conquista. Hoje eu fiz a minha primeira sessão de remoção de tatuagem. Eu removi 4. É a primeira sessão, claro, eu tenho que fazer várias sessões, mas assim, eu fiz. Eu comecei. E eu gravei, porque assim, o drama da Leonina sempre, né? Forever. Ei, peraí, deixa eu me concentrar. Calma, Não, mas deixa eu. era a única sem anestesia, mas eu... Calma. Ai, a morte. Já acabou? Já. Amém, Jesus. É só o dedo. E aí, doeu? Nada. Nada, Nada. Pensa numa agulha chorona. Pensa. É muito legal porque nossa, eles têm assim, vários lasers, cada um para um tipo de coisa. E foi muito interessante porque é a primeira vez que eu passei por essa experiência em dolor. Eu tenho uma bem pequenininha aqui e eu falei pra ele: não anestesia, eu quero fazer sem anestésico. Aí essa doeu muito. Só que ele faz uma anestesia aplicada no local. Então, assim, gente, zero. Eu senti zero nas outras tatuagens. Sério, foi incrível, incrível. É muito legal também porque eu fui lá como cliente e saí de lá como parceira. Porque eu pesquisei muito. Tipo assim, pesquisei muito sobre laser, porque pele é um negócio sério, né? Pesquisei muito e é tipo assim, lá era o melhor lugar possível para fazer em outra cidade, longe da minha casa, e mesmo assim eu fui até lá. E assim, pessoas incríveis, gentis, simpáticas. Sério, foi muito gostoso. Foi bem especial. Deus preparou assim, foi muito legal. Que era o sonho do pobre ter o cartão preto. A estratégia é fazer um banco e dar o cartão preto pra galera. Então hoje a galera faz o marketing do Gigabank com um cartão na cara, assim. Eu tenho um blackzão, né? Porque é uma forma de você bater na elite. Então foi um marketing que me deu muito certo. Hoje eu arrasei, né, Ká? Arrasou! Ô, gente, olha Fez só. Uma sessão linda! Eu tô tirando as estrias no meu bumbum. E assim. Já tá melhorando não, muito, hoje eu não né? chorei. É, Eu hoje fui você super. foi Não, mas o laser novo também é. Nem doeu, fiquei tão feliz da outra vez optando. Mas nossa, esse laser eu gostei, gostei. Lindo. Tô forte, Vai gente. ficar Também mais gata. eu tô ficando resistente às coisas.
Daqui a pouco você também, tanto que você já passou nessa mais vida, nada. Né? Just like me, they long to be.